Vamos lá, mais uma atualização sobre o meu projeto aí de conseguir fazer 30 flexões, né? Do 20 ao 30 aí, andando 30 flexões. Essa foi a minha melhor execução até agora, galera. Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, e aí eu perdi força. Não tá sendo fácil não, tá sendo difícil evoluir, mas pelo menos consegui colocar uma repetição a mais aí. Vou atualizando vocês.